custa sempre. E sinto que todas essas derrotas foram deixando algumas marcas, mas que foram traduzidas mais tarde em momentos de crescimento. Eu fui encontrando força, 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 força dentro de mim. E pronto, e por isso há que valorizar todas as conquistas, todos os passinhos que vão sendo tomados. Quer a perder, quer a ganhar. Estar no campeonato do mundo é um sonho de uma vida. Esta aqui era a rua onde eu jogava, basicamente riscava esta estrada toda com tijolo. Depois fazia a rua, o círculo do meio campo. Sou de um background muito, muito humilde. O que eu queria mesmo era poder jogar em Portugal. O futebol feminino na minha altura era impensável alguém crescer a dizer eu vou ser jogadora de futebol. Era impensável que nunca tive assim a grande oportunidade de, olha, ter uma bola, porque as bolas eram caras, mas eu fazia as minhas bolas. Eu fazia as minhas bolas. Lembro-me de jogar à bola com as laranjas feliz. Eu nunca trabalhei a finta. Nunca tive a formação para aprender a fintar. O que eu aprendi na minha formação foi tudo da rua. E isso é o meu jogo. Às vezes eu tenho uma expressão muito mais fechada em campo. Mas sorrio com as pernas, com os meus dribles, com as minhas corridas, com os meus sprints. Ser rápida para caramba é a minha melhor característica. Mas eu gosto muito de ter a bola nos pés e ser irreverente. Fazer o que me apetece, o que sai no momento. Porque no processo do futebol feminino em Portugal, está quem está a assistir a esta evolução consegue apalpar todo esse crescimento. Eu perdi muito. E nós, enquanto seleção, nós perdemos muito. Sobretudo as portuguesas. Nós não jogávamos por causa do dinheiro que ganhou do super contrato que nós tínhamos. Nós jogávamos porque realmente nós gostávamos e honramos a camisola. E perder custa sempre. E sinto que todas essas derrotas foram deixando algumas marcas, mas que foram traduzidas mais tarde em momentos de crescimento. Tentamos alertar esta experiência, porque agora é importante a sensibilizar as gerações futuras, as gerações também presentes, que a derrota é algo que nós também devemos valorizar, que devemos saber aquilo que nós valemos, mas devemos ter noção de que as coisas não são fáceis. Como eu disse anteriormente, a minha infância foi uma infância ainda com muitas limitações, com muitos sacrifícios à mistura que as mulheres da minha vida tiveram que fazer para nos meter pão e leite em cima da mesa. Foi essa dificuldade que me levou também a lutar e a querer muito o meu espaço no mundo em que vivo. Conquistar um lugar no Mundial foi algo que foi construído todas as gerações até hoje. A evolução de Portugal
Estava a acontecer o campeonato do mundo, onde temos também muita gente a ver. Eu sentia que este era o palco de Portugal. Bem, eu quero um troféu e oxalá possamos ser campeãs também, que acredito profundamente que Portugal possa continuar a fazer história. A mulher portuguesa vai sem dúvida alguma marcar, vai continuar a fazer a diferença e vai marcar presença na história do futebol mundial e vamos ter muitos troféus, muitos mais. Portanto, nós sermos aquilo que nós sentimos, não termos problema de mostrarmos as nossas emoções.